J'ai dans le cœur le doux parfum de la rose que tu y as fait naître un matin. Et dans le ciel immense des millions d'étoiles embaume la nuit de constellations florales. Je sais que ta rose m'attend au ciel. J'attends pour l'attendre une envolée d'hirondelles. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Como vai você? Um sorriso, um abraço, um aperto de mão. É bom estar com vocês. Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos a mais um encontro de evangelização. Continuamos com muitas saudades, mas juntinhos, em coração e em propósito de fazer o bem. E antes de iniciarmos com a nossa contação de histórias, com as nossas musiquinhas, vamos para a nossa prece? Então, aqueles que quiserem, podem fechar os seus olhinhos e agradecer a Deus, o nosso Pai, pela vida, por todas as oportunidades, pelo alimento, pela água, pelo trabalho, pelo estudo. Agradecer a Jesus, o nosso amigo, o nosso protetor. Agradecer à equipe espiritual, aos bons espíritos, que também nos ajudam e nos protegem sempre. Em especial, a equipe querida de Cacique de Barros. Pedimos pela nossa saúde, pela nossa família, pelo nosso planeta, por todos que aqui se encontram. Pedimos também um ótimo encontro de evangelização, que possamos permanecer alegres, que possamos permanecer com esperança, com bom ânimo, para também multiplicar esta boa energia para todos aqueles que necessitam. Que assim seja. Então, um beijo, um abraço e até logo mais. Oi, como vai você? Seja bem-vindo à evangelização. Com Jesus vamos aprender a educar nosso coração. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um dia da nossa evangelização. É dia de aprendermos todos os ensinamentos do nosso amado Mestre Jesus. E agora é hora da nossa música. Estão preparados para cantar? E hoje a música vai nos levar por diversos lugares diferentes, lá nas estrelas, pertinho do Sol e dos diversos planetas. Estão prontos para essa viagem? Era uma vez um grupo de crianças que queria viajar. Não aqui tão perto, mas outras estrelas e brincar com as crianças de lá. Como? Se eles não tinham uma nave. Pensaram, pensaram. Ah, alguém que teve uma ideia brilhante disse: através do pensamento. Sim, vamos criar uma nave com pensamento. Uma nave enorme, com painéis coloridos, luzes e controles. Toparam e juntos criaram, imaginando, a nave-mãe. Uma voz anunciou:
Atenção, crianças, para a contagem regressiva. 3, 2, 1, 0. Todos os planetas pra brincar, pra brincar. De lá, nossa nave será nosso pensamento. Cada pensamento bem iluminado de todas as cores, todos os gente, já fomos na lua. Ela disse que alumiava pra gente brincar. Quem mora nessa estrela, estrela, venha brincar com a gente. Com a gente moramos na terra. O sol vem chegando, precisamos voltar. Vem com a gente, já fomos na lua. Ela disse que alumiava pra gente brincar. Quem mora nesta outra estrela, estrela, venha brincar com a gente. Com a gente moramos na terra. O sol vem chegando, precisamos voltar. E aí, pessoal, gostaram da nossa viagem pelo sol, pelas estrelas, pelos planetas? Muito divertida, né? Então, vamos seguir com a nossa evangelização. Um grande beijo para vocês e daqui a pouquinho eu estou de volta. Até mais! Olá! Vamos fazer parte de uma aventura? Vamos viajar por vários planetas? Hoje essa será a história. Toque, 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 quem é pode entrar. É uma história que acaba de chegar. Conte até três para a história começar. Um, dois, três. Era uma vez. O Pequeno Príncipe. Há muito tempo aprendi a pilotar aviões. Voei por todo o mundo, até que um dia meu avião teve uma pane e caiu no deserto. Imaginem minha surpresa quando me apareceu um menino pedindo: por favor, desenhe um carneiro para mim. Ele olhou o desenho e disse: não, este está muito doente, desenha outro. Isto não é um carneiro, é um bode, tem chifres. Este aí é muito velho,
quero um carneiro que viva muito tempo. Como eu tinha pressa de consertar meu avião, rabisquei este desenho. Esta é a caixa. O carneiro está dentro. Era assim mesmo que eu queria. E foi assim que eu conheci o Pequeno Príncipe. Tenho sérias razões para acreditar que ele vinha de outro planeta, o asteroide B612. Um dia brotou no planeta dele uma semente aparecida não se sabe de onde. Era uma rosa. Ela era bonita e também muito orgulhosa. Era uma flor bem complicada. E apesar de amá-la, o Pequeno Príncipe logo passou a duvidar dela. O Pequeno Príncipe resolveu ir embora. Deixou tudo arrumadinho no seu planeta. Imaginava nunca mais voltar. Para viajar, o Pequeno Príncipe pegou carona com os pássaros selvagens. O Pequeno Príncipe visitou alguns planetas, até que chegou ao planeta Terra. Depois de caminhar muito, o Pequeno Príncipe encontrou uma raposa. Ele foi chegando devagarinho mais perto dela, e assim ele a cativou. E a raposa disse: "Vou lhe contar meu segredo. A gente só vê bem com o coração. O mais importante é invisível para os olhos." E enquanto o Pequeno Príncipe partia, a raposa disse: "Você é para sempre responsável pelo que cativou." Depois que o Pequeno Príncipe me contou suas aventuras, vimos que não tínhamos mais água para beber. Quando encontramos um poço, o Pequeno Príncipe riu e disse: "As pessoas do seu planeta não encontram o que procuram, mas poderiam achar o que buscam numa rosa ou num pouquinho d'água. Estou contente por você ter consertado seu avião. Você vai poder voltar para casa. Eu também volto hoje." Fiquei triste de nunca mais ouvir aquele riso. Mas o Pequeno Príncipe disse: "Você terá estrelas como ninguém nunca teve. De noite, quando olhar o céu, eu estarei morando numa delas, rindo para você. Então será como se todas as estrelas rissem." Naquela noite, não vi quando o Pequeno Príncipe foi embora. Sei que ele voltou para o seu planeta. Se um dia você viajar pelo deserto e um menino aparecer, por favor, me conte bem depressa que o Pequeno Príncipe voltou. Já terminou a história, terminou a contação. Bate palma, criança linda, e abre um sorrisão. Olá, crianças! Então, o que vocês acharam dessa historinha do Pequeno Príncipe? Ela é linda, não é? E ela nos ensina tanta coisa interessante. Quantos ensinamentos que o Pequeno Príncipe não nos deu. A raposinha, né? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso agora, para a gente entender um pouquinho o que é que essa historinha ela está querendo nos ensinar. E hoje, o tema então do nosso encontro de evangelização, ele fala sobre a pluralidade dos mundos. O que significa isso? Que o planeta Terra, que é o planeta que nós vivemos atualmente, ele não é o único planeta que existe, não. Existem muitos outros planetas, muitos outros mundos. E aqui no nosso Evangelho, segundo o Espiritismo, no capítulo 3, há muitas moradas na casa do meu Pai, nos fala que a casa de Deus é todo o universo e que as diversas moradas que Jesus falou são os diversos mundos que circulam no universo, onde os espíritos, todos nós, podem encontrar abrigo e proteção para continuarem a seguir seu processo de evolução. Então, vamos nos lembrar da historinha do Pequeno Príncipe. O Pequeno Príncipe mesmo.
Ele não tinha vindo de outro planeta? O asteroide B612? Sim, e ele havia viajado por muitos planetas, até chegar no nosso planeta Terra. E quando ele pede, né, para desenhar um carneirinho, e aquele carneiro parece meio velho, ou aquele outro carneiro parece mais um bode porque tem chifres. Cada um de nós entende e conhece os animais, as flores, as pessoas, conforme aquilo que a gente vê, que a gente reconhece, não é verdade? Vamos pensar, por exemplo, ó, nos nossos cavalinhos. Eles têm esse formato, não tem? Eles têm um rabinho comprido, eles têm as orelhinhas, são tão bonitinhos, não são? Mas será que nos outros planetas, nos outros mundos, existem cavalinhos? Será que eles são exatamente assim como nós conhecemos aqui no nosso planeta Terra? E os cachorrinhos? Será que eles também têm essas orelhinhas e são peludinhos? Ou não? Que outras será espécies que existem nesses planetas? Com certeza existem diversas, né? E diferentes das nossas, porque são mundos diferentes. E no nosso livro dos Espíritos, que vocês também já conhecem, ele fala também sobre os diversos mundos, que no universo existem muitos e diversos planetas. E que cada mundo é diferente um do outro. E os habitantes desses mundos também nos serão estranhos na aparência e no modo de viver. Ó, olha esses aqui como é que são. Então, essa historinha do Pequeno Príncipe, ela nos ensina sobre essa diversidade de mundos que existem. Embora a gente não lembre, mas nós já vivemos e já passamos por vários mundos. E o que é que faz com que a gente esteja em um mundo e não em outro? O que será que determina com que nós estejamos, com que nós nasçamos ou reencarnamos em um mundo, em um planeta, em um determinado momento? O que será que é? Lembram o que a raposa falou para o pequeno príncipe? Ela disse assim, ó, que a gente só vê bem com o coração e o mais importante é invisível aos olhos. O que será que ela quis dizer com isso? Que aquilo que é mais importante nós não enxergamos, que são as virtudes que nós podemos ter e desenvolver no nosso coração, como o amor, como a gratidão, o perdão, a humildade, a honestidade, a bondade. Tudo isso é muito importante. E quando nós temos todas essas virtudes no nosso coração, a gente consegue ver o que de mais belo e mais bonito existe. Por isso que a gente só vê bem com o coração. Quando a gente tem aquele coração amoroso, bondoso, a gente enxerga as coisas, as pessoas, os animais, né? No que eles têm de melhor. E isso é muito bom. E isso nos faz sermos pessoas, sermos espíritos melhores, mais avançados, mais evoluídos. E assim, dessa forma, nós também vamos habitar, existir, nascer em mundos, em planetas também mais evoluídos, tanto quanto nós.
É isso que a nossa querida doutrina espírita nos ensina. Por isso existem tipos, categorias de mundos que são mais avançados, como os chamados mundos celestes, em que se encontram os espíritos puros. E também existem mundos mais primitivos, ou mundos de provas e expiações, como ainda é o planeta Terra, que são planetas que ainda existem algumas coisas ruins, né? Ainda existe o mal. Então, essas diferentes categorias, esses diferentes tipos de mundo, eles existem. E nós iremos para cada um deles na medida em que nós formos avançando, melhorando. Lembram da historinha da semana passada? Que o Daniel, quando desencarnou e veio ao encontro do seu irmãozinho durante o sono, ele explicou que as nossas encarnações são como roupinhas especiais. Então, cada lugar que nós estamos, nós vestimos uma determinada roupinha, que é o nosso corpo. Então, para estarmos no mundo, nós precisamos de um corpo quando nós nascemos, não é verdade? Então, esse corpo, essa forma, vai depender do mundo que nós estivermos. Por isso que neste mundo, neste planeta que nós estamos, que é o planeta Terra, é assim, dessa forma. E lembrando mais um pouquinho sobre a nossa querida raposa, ela nos diz assim: você é para sempre responsável pelo aquilo que cativou. Ou seja, nós sempre somos responsáveis por aquilo que nós fizemos ao longo da nossa vida, ao longo da nossa existência e ao longo da nossa encarnação. E disso vai depender para onde nós iremos na próxima, para que mundo, para que planeta nós iremos viajar. E o Pequeno Príncipe também nos dá uma ótima lição, que ele nos diz assim: as pessoas do seu planeta não encontram o que procuram, mas poderiam achar o que buscam numa rosa ou num pouquinho de água. Então, o que que ele está falando? Ele está dizendo que nós precisamos realmente buscar e ir ao encontro daquilo que é importante, da simplicidade, por exemplo, um pouquinho de água. Não é aquilo que é o necessário para a gente? É, né? Ou numa rosa. Uma rosa é tão bonita, a natureza é tão bonita. Então, olharmos mais para aquilo que é simples, para aquilo que nos ensina sobre as verdadeiras virtudes, sobre os verdadeiros valores, aquilo que é importante para a evolução e o progresso do nosso espírito. E ele fala, né? Ele termina dizendo assim: você terá estrelas como ninguém nunca teve. De noite, quando olhar o céu, eu estarei morando numa delas, rindo para você. Então, será como se todas as estrelas rissem. Olhem que maravilha! Quantas estrelas que nós temos ao nosso entorno, à nossa volta. Quantos espíritos, amigos que nós temos a nos olhar, a nos cuidar, a nos proteger, que estão sempre, sempre nos cuidando. Que coisa boa, né? Deus é muito bom, que nos envia esses espíritos queridos, como nós também somos, para nos ajudarmos, para nos orientarmos no nosso caminho de evolução, de progresso. Quanta gratidão, não é verdade?
Então, quantos ensinamentos, né, que essa historinha do Pequeno Príncipe nos trouxe para nós pensarmos que não somos únicos e que, como o nosso planeta Terra, existem muitos outros planetas diferentes na sua forma, nas pessoas, nos seus habitantes. E que, portanto, precisamos ser muito gratos a Deus e aos bons espíritos para cuidar de todos esses planetas, de todos esses mundos e de cada um de nós. Então, o que que acharam? Interessante, né? Essa ideia. Então, quem tiver interesse, pode procurar, né, essas obras que eu comentei no Livro dos Espíritos, no nosso Evangelho, segundo o Espiritismo. E lá vocês irão encontrar todos esses ensinamentos super importantes para todos nós. Então, a nossa reflexão de hoje era essa. Fiquem bem, fiquem com Deus, cuidem-se, cuidem do nosso planeta e até a próxima! Oi, oi, criançada! Estou de volta para fazermos a nossa atividade. E hoje ela vai ser bem divertida. Nós vamos fazer um foguete! Sim, um foguete de material reciclado para que possamos viajar por todo o espaço, por vários planetas habitados. Vamos começar? E para isso, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Um rolo de papel higiênico. Círculos desenhados em um papel. Esse maior eu utilizei o rolo de durex para marcá-lo, mais ou menos deste tamanho. Os pequenos, círculos pequenos, dois triângulos de papel, tesoura para recortarmos as nossas figuras geométricas, cola branca e canetinhas e giz de cera para deixarmos o nosso foguete bem colorido. E agora vamos começar recortando. Temos o nosso primeiro círculo maior. E agora vamos recortar os nossos círculos pequenos para enfeitar o nosso foguete. Prontinho! E agora nós vamos pegar o nosso círculo maior e vamos recortar como se fosse uma fatia de pizza. Mais ou menos assim. Ó, vamos recortar, vamos descartar esse pedaço. E aqui, nós vamos juntar essas duas partes para colocar no topo do nosso foguete. Então, nós vamos pegar a cola para colar. Assim vamos ter o topo do nosso foguete. E agora, nós vamos pegar o rolinho de papel higiênico e vamos colar o topo do nosso foguete no rolinho. Vamos colocar um pouquinho de cola aqui, desse lado.
vamos pular. E um pouquinho aqui na frente também. Aí a gente segura por um tempinho para a cola secar. Enquanto a nossa cola seca, a gente pode desenhar nas asas do nosso foguete. Vocês podem usar a criatividade e fazer o que vocês quiserem. Vamos fazer com a canetinha rosa alguns desenhos aqui. Vamos deixar o nosso foguete bem alegre, bem colorido. Aqui vocês podem desenhar risquinhos, bolinhas. Podem fazer como vocês quiserem. E agora que a cola já tá seca, nós vamos colar as asinhas do nosso foguete. Essa parte aqui de cima já secou. Nós vamos fazer uma pequena dobrinha para este lado de fora. E aqui a mesma coisa. E vamos colocar um pouquinho de cola. E vamos colar aqui no nosso foguete. Vamos colar aqui no rolinho de papel higiênico uma asinha de cada lado. Olhem como tá ficando legal o nosso foguete. E agora nós vamos colorir as bolinhas, que serão as janelinhas do nosso foguete. Aqui eu vou desenhar. Ai, algo assim, ó, bem colorido. Vamos escolher uma outra cor, pode ser laranja. E agora nós vamos colar. Olha, tá ficando quase pronto o nosso foguete. Agora falta nós finalizarmos usando a criatividade. Podemos desenhar aqui no topo do nosso foguete. Nós podemos fazer uns desenhos bem bonitos, bem coloridos. Eu vou desenhar uns risquinhos assim. Vocês podem fazer antes também o desenho, né? Acho que fica até mais fácil. Como vocês acharem melhor. Se quiserem colorir com giz de cera, podem usar tintas também. Tudo é permitido para que fique bem colorido. E agora vamos fazer mais uns desenhozinhos aqui coloridos para deixar o nosso foguete bem alegre. Viram como é fácil fazer um foguete de material reciclado? Muito simples, né? E muito divertido. Acho que tá faltando um pouquinho de cor no topo desse foguete. Vou colorir um pouquinho mais. Fazer mais uns risquinhos vermelhos. Pronto! Olhem o nosso foguete, que legal! Podemos agora viajar por vários planetas com o nosso super foguete. E aí, gostaram da nossa atividade? Uau, nosso foguete ficou muito legal, né, pessoal? E muito simples de fazer. E com ele nós podemos viajar por todos os planetas, todas as moradas que existem. Gostaram? Espero que sim. Fiquem bem, fiquem com Deus. E na semana que vem, nos vemos de novo, tá bom? Um grande
beijo no coração de cada um de vocês. Tchau! Nosso encontro vai agora terminar. Pedimos a Jesus para nos abençoar. O nosso encontro vai agora terminar. Pedimos a Jesus para nos abençoar. Então, queridas crianças, o encontro de evangelização de hoje está terminando. Desejamos a todos uma ótima semana. Fiquem bem, com esperança, com muito amor no coração. E que para que fiquemos ainda melhores, vamos finalizar com mais uma prece. Agradecendo então a Deus, o nosso Pai de amor e de serenidade. Agradecer o nosso Mestre e amigo Jesus. Agradecer a espiritualidade que esteve conosco, aos nossos anjinhos da guarda, que nos protegem, que nos ajudam. Agradecer por tudo mais uma vez e pedir para que tenhamos fé, esperança, coragem, alegria e muito amor para seguir em frente, ajudando a todos que precisarem, pois assim poderemos fazer parte de um mundo melhor. Obrigado por tudo e obrigado a todos que estiveram conosco. Que a paz de Jesus permaneça no coração de cada um. Que assim seja. Um beijo, um abraço e até o próximo encontro, se Deus quiser.